Quanto tempo que vocês não se veem? 25 anos aqui, ó, eu, jovenzinha, que bonitinha. Ai, estou pronta. Em setembro... Que é essa Kiki? Não é aquela modelo? Linda, não é? Thaís Cury. Eu não acredito que essa mulher linda da capa de revista tá aqui comigo na minha cama. Eu finalmente conheci um cara bacana depois de tantos erros, sabe? Ai, meu amor. Meninas, esse aqui é o melhor marido do mundo. Estreia sua nova novela das seis. Se eu não desmascarar você aqui, porque a Lara não merece isso. Você tinha um irmão que é detetive. Eu vou contratar o Mário pra descobrir quem é amante do Átila. Elas por elas. Amantes são sempre pessoas conhecidas. Mário! Eu nunca tinha parado pra pensar nisso. E agora, meu Deus? Amizade supera tudo.